Tu sabias que eu existia. Tu sabias que eu sou rapper. Tu sabias que eu sou eu. I'm a possuir. Do you wanna fuck? Tu estás arrependido. Estás arrependido. Não faz essa merda. O tempo passou. O teu tempo passou. E tu não aproveitas. Agora vês em frente. A falar a mão. Mão desse nigga. Do you wanna fuck? Puto tem talento. O ela me apostou. O ela me apostou. Hangou me inspirou. Motivou-me. Ali faz a cena. Mas melhor que eu posso. Agora estou no make. A fazer essa cena. Sente o talento. Sente a minha voz. A rimando beat. Sente o seu beat. A cansei com beat. Eu nunca sei com rap. Eu cansei com beat. Sente o que eu faço. Nesse beat eu faço. Faço triple X. Will and the time. Tô sempre na bag. Tô levo-se dentro. Até onde eu posso. Sabe muito bem. Que o seu futuro diz.